A Nathalie e eu, nós somos juntas agora à tarde para a cozinha e preparamos um aperitivo. Gente, vocês viram no Reels? Camada de presunto, camada de queijo, você vai formando camadinhas assim, faz uma pilha, depois você corta em quadradinhos, empana no ovo, passa na farinha de panko e leva para fritar ou na air fryer, que deve ficar uma delícia também. Entradinha, aperitivo, para comer de qualquer jeito e a qualquer hora, porque é muito gostoso, como mistura de arroz, feijão. Muito, muito bom. Não chega a ser uma receita propriamente dita, é mais uma dica, um jeitinho de fazer, e eu vou colocar ele agora aqui para você fazer na sua casa também, tá bom? Acompanha, é ó, um sonho. Sentindo esse cheirinho.